Na faixa de casa, só homem bomba, lutando que se conquista. Se eu tô de rolê, quantos amigos eu vi? Várias camisas de time, mas fazendo o seu papel. Brasileirão, tamo aí. But the second time I have control the match. Brasileiro, no máximo, uma Libertation a gente pega no Brasileiro, no máximo. Que conversa fiada é essa? Tenho minhas dúvidas. Certo. Brasileiro ou uma Libertation e... No máximo. Que conversa fiada é essa? Eu já vi tabela que o meu peixe tava em último e eu digo mais, aguardem. Control the match by keep playing the left, the right, in the middle. Veremos ele ainda na última rodada, no primeiro, a escalada, né? Aguardem. Peixe, rapaz, tá. Algumas vezes em segundo, jamais na segunda. Já teve numa tabela aí, em último lugar, antes de começar o último jogo contra o Atlético Mineiro, que caiu na Vila o Galopia. Então não vai cair. Cícero. Mas ele vai ficar em primeiro ou jamais na segunda? Não, você é burro, cara, que loucura. Não estamos nada bem, porque também o time já deu o que tinha que dar, né, na verdade, né? Aquele tipo de funcionário que já deu tudo que tinha que dar, não é? Chegou até o topo, que é ganhar Libertadores e Mundial, daí... Dá pra se manter com a mesma qualidade, é natural que o time tenha uma caída de produção. Cara, o brasileiro, velho, é difícil. Se continuar o Ney Franco e essa catiça que tá aí, é limbo. É limbo ali, ó. No meio, não vai pra lugar nenhum, não cai, não sobe, não acontece nada. Acredito muito no Peixão, nessa nova geração. Eu acredito que essa molecada tem muito potencial. É uma coisa de fé, torcedor é fé, não é ciência. Se fosse ciência, tá na faculdade, sendo estudado lá. Eu tô falando de coração e boto fé na molecada. E é nóis, entendeu? Afinal de contas, essa molecada é a mesma que deixa ali um pôster de bicampeão da Copa São Paulo. Parabéns pra molecada. 84 e agora nem Neymar conseguiu campeão em cima do Oeste, porque o Palmeiras mesmo, que foi eliminado na semifinal, nem foi o suficiente pra chegar até lá ou cair carente lá em algum lugar lá na frente. Ou os outros clubes, então, que caíram antes do Palmeiras ainda. Shark Attack! A gente vai ganhar mais algum título, isso é fato. O brasileiro eu acho que não. Esse ano? É, a Recopa ou a Copa do Brasil, eu acho que o Corinthians tem condições de ganhar. Que saco! E brasileiro, eu acho que pega aí quinto, quarto lugar. Jamais! Mas vai lutar com o mínimo de Libertadores, velho. Eu espero que não. Se for menos que isso, vá... Ó, então, cabrada. É. Bom, mas enfim, dois títulos, talvez três esse ano, eu acho que o Corinthians consiga ganhar. Já ganhou o Paulista, a Recopa já tá no papo, é uma questão de tempo. Ele tá falando baseado em números, né, mano? E a Copa do Brasil também não tá muito difícil. O brasileiro eu acho que é sem condições de ganhar. Não, já não acho sem condições. Ah, não acho que não tem muito time. Quem é o fodão do campeonato? Ninguém. Meninos da Vila, geração 5, aguarde, mano. Se liga, molecada, vai dar pra falar. Joga muito, espero muito que seja campeã brasileira, Copa do Brasil e a casa do caralho, entendeu? Sul-Americana, o que vier, é nóis. E entendeu? Os dois jogos contra o Corinthians no brasileiro, como é que vai ser? Muito diferente do que foi o Paulista. Se prepare, Corinthians, aguarde. Veremos. Cartola. Ai.